Acordo de manhã para prosear no mundo do campo, as notícias escutar. Vem com a gente em toda a região com o seu programa Paracatu Rural. Tem notícias, informação e o mais importante, sua participação. Programa Paracatu Rural. Programa Paracatu Rural. O curso do Zoneamento Ambiental Produtivo tem como objetivo capacitar o aluno na aplicação e compreensão da metodologia ZAP. As inscrições estão sendo feitas pelo site WhiteTech e irão até o dia 22 de fevereiro, próxima sexta-feira. Espera-se que, ao final, o aluno esteja apto a utilizar o ZAP para gestão territorial em suas atividades e capacitado manipulação de camadas de informação geográfica para produzir mapas básicos com segurança, rigor técnico e autonomia. O treinamento será realizado na modalidade semipresencial, utilizando-se das plataformas EAD, Trilhas do Saber, do SEMAD e o WhiteTech, tanto para a apresentação do conteúdo quanto para o cumprimento e gerenciamento das atividades e fixações e testes. Estão previstos 5 encontros presenciais, 2 atividades de campo ao longo do curso nas unidades WhiteTech Lab de Viçosa, Rio Paranaíba e também na Plug Minas, em Belo Horizonte, para revisão do conteúdo e atividades avaliativas. Por se tratar de um projeto piloto, serão ofertadas apenas 25 vagas em cada um desses polos que citei. São 75 no total. Após a inscrição no portal, você receberá por e-mail um formulário de inscrição. Fique atento, hein? Todos os formulários serão avaliados por uma comissão examinadora e, caso aprovado, terá sua matrícula efetivada. O secretário adjunto da Secretaria de Estado de Agricultura, Pecuária e Abastecimento de Minas Gerais, Amarildo José Brumano Calil, enviou um recado exclusivamente ao Paracatu Rural, explicando sobre este curso. Bom, o zoneamento ambiental e produtivo, que nós apelidamos de ZAP, ele é uma metodologia desenvolvida pela Secretaria da Agricultura, juntamente com a Secretaria do Meio Ambiente, com o objetivo de fazer um diagnóstico rápido de bacias hidrográficas, né? E a necessidade de fazer esse curso surgiu a partir do momento que começamos a aplicar o ZAP, nós percebemos da necessidade de se criar uma massa crítica, né, de profissionais com competência para realizar uma maior amplitude, que é a nossa intenção de que essa metodologia seja usada em Minas, mas também em todo o Brasil. Bom, esse curso ele será realizado na forma de EAD, né, em ensino à distância, porém com semipresencial. Haverá parte do curso, ou módulos, que serão feitos em campo, porque existe aí, nesse caso, a visita a uma bacia hidrográfica. Por ele ser um curso um pouco mais sofisticado, digamos assim, quem pode participar tem que ser profissionais, né, da área de ciências agrárias, geógrafos, topógrafos, né, que tenham condições e tenham o pré-requisito já de trabalhar com softwares de geo, né, que tem essas condições. E esse curso será ministrado, né, em 3 unidades do IATEC, uma parceria que nós fizemos com a Secretaria do Meio Ambiente, ou de Ciência e Tecnologia, e será um em Viçosa, em parceria com a Universidade Federal de Viçosa, um em Belo Horizonte e uma outra unidade na cidade de Rio Paranaíba. Então, a gente vai fazer essas 3 com 25 vagas, né, em cada uma dessas unidades. As inscrições já vão se iniciar na segunda-feira através do site da SEAPA. E a partir dele vai direcionar e vai dar todas as orientações para o interessado fazer essa inscrição. A boa notícia é que o curso é gratuito, né? É um curso de 180 horas, portanto ele tem uma certa robustez em termos de horas, mas é necessário. E o profissional que fizer esse curso, ele vai atuar aí na questão das consultorias ou no próprio governo, ou seja, vai abrir um mercado, né, de se realizar esse tipo de trabalho, né? E ele pode ser, essa metodologia pode ser aplicada em qualquer região. Nós estamos falando, a expectativa é que ela passe para todo o Brasil,
né, desde que tenha a limitação de uma bacia hidrográfica. Então essas seriam as informações que a gente ia passar sobre o curso. E para continuar recebendo as informações do agronegócio, inscreva-se em nosso canal. Também clique no sininho e compartilhe este vídeo com seus amigos para nos ajudar a trazer muito mais informações para você. Muito obrigado.